Primeiro, log de 64 na base 4. Log de 64 na base 4. Qual é o crescimento do número 64 na base 4? É só eu vir multiplicando 4 até chegar no 64. É ou não é, Lani? Diga aí para mim. É ou não é? Vitor Hugo, é ou não é? 4 vezes 4, 16. Vezes 4, 64. Acabou. Acabou. Está resolvido. Uma salva de palmas para você, para o Vitor Hugo, que resolveu seu primeiro logaritmo.